Fala galerinha, vou começar o vídeo com essa placa aqui, que placa maneira, ó. Rua da Amizade aí, aproveitar e mostrar meu amigo, meu parceiro aí, Dom Aventuras aí, esse é fechamento mesmo aí. Fala pessoal, a trilha hoje é? Morro da Andorinha, aqui ó, Niterói. Niterói. Trilha top. Aí quem vem é a Débora e o Tauan aí, ó. São 1h20 da tarde, 31 de maio de 2018, é feriadão né Dom? Feriadão, Corpus então, Christi. Corpus Christi aí, vamos nessa aí, a subidinha aí ó. Tá vendo a placa? Trilha do Morro das Andorinhas. Subidinha top. Já dá pra ver a praia lá embaixo aí. Pão de açúcar lá. Beleza? Então vamos nessa, pessoal. Let's go! Minutinho de trilha, suave, moleza de chegar. Dois irmãos, mais ali o Pão de Açúcar, toda a Flecha da Tijuca, o Cristo aí, beleza. O Dom quer fazer a foto ali, aproveita e vê todas as fotos aí. Gostou? Só foto maneira, né? Lindo esse visual aqui, hein? E o sol tá maravilhoso, hein? Pessoal, estamos saindo daqui, vamos ali em outra fita agora para ver o visual lá de Taquatiara, vamos nessa. Dom tá aí com a família. Solzão, pessoal. Coisa linda, hein? Feriadão, dia lindo hoje. Hoje nós íamos lá para Minas e íamos subir o Pico da Bandeira com meu parceiro Matheus. Mandar um abraço pro Matheus aí, gente boa da melhor qualidade. Folha Seca Adventure. Vou deixar o link na descrição aqui. É guia, parceiro nosso da Floresta da Tijuca. Mas aí que essa crise de combustível, essas coisas aí, acabamos não indo, né? Aproveitamos para dar um rolê aqui no Rio mesmo. Vamos ali pra outra fita. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? Pessoal, estamos chegando aqui. Visual top para Itacoatiara, ó. Que visual maneiro. Show, hein? Show! Visual top, esse é Dom Aventura, olha o tamanho. Ei! Débora, pegamos um dia maneiro, né? Show de bola! Diazão gostoso, hein? Dia abençoado aí, ó. É, graças a Deus. Aí pessoal, tem um vídeo aqui no canal, se você quiser ver aqui no canal, olha lá, ó. Pedra do Elefante, ó. Tem uns dois ou três vídeos. Visual top daqui. Vou deixar na descrição aqui o vídeo, se vocês quiserem assistir. Quem é novo aqui no canal, só dá uma clicada aí embaixo aí e assistir. Pra editar com a tiara aí. Visual lindo, hein? If I told you we could bathe in all the lights, would you rise up? Come and meet me in the sky. Would you trust me when you're jumping from the heights? Would you fall in the name of love? When this madness, when this poison in your head. É isso aí galera, esse foi o rolê de hoje aqui no Morro das Andorinhas. Convite do meu parceiro Dom Aventuras. Rolezinho top, tá um dia lindo. Valeu Dom!
Família Aventuras aí, ó. Débora, Tauã, Dom Aventura. Esse é fechamento aí. Mais uma pra gente, meu parceiro. Tamo junto. Valeu, galera. Qualquer dúvida aí, só deixar nos comentários. Se não for inscrito, se inscreve no canal. Falou? Larga teu joinha se tu gostou. Até a próxima aventura, então. Valeu. É nóis.